nós que fazemos parte da diretoria do ABC. E assim, a torcida toda está contigo, tá? Você aqui está cheio de mães, tá? E a gente espera bastante sucesso seu. Eu quero dizer para você que, para lhe dar muita força, eu sei o que é perder uma mãe, que eu não tenho a minha mãe, mas Deus vai lhe dar forças e vai lhe confortar. Você vai se superar, porque você é um guerreiro. Eu queria mandar um abraço especial para Edson. Edson, eu como mãe, como alvinegra, sinta-se abraçada e amada por todos nós. Você que perdeu sua mãe, saiba que você ganhou mil mães, viu? Tá certo? Então, sinta-se abraçado e dizer que nós torcemos por você, para você ser esse jogador vitorioso que sempre foi. E hoje você pode contar com as mães alvinegras. Nós estamos do seu lado, viu? Oi, Edson. Domingo é o Dia das Mães. Sua mãe não está mais aqui, mas você ganhou várias mães. Eu quero mandar um abraço em nome de todas as mães abecedistas. Sua mãe está lá torcendo por você, tá certo? Edson, olha, eu quero dizer a você que a partir de hoje você pode contar comigo como sua mãe. Você saiba que tem muitas mães aqui no ABC para você e cuidar de você e tudo que você puder precisar. Rita de Castro, trabalho aqui no ABC. Venho aqui, através de todas as mães, homenagear você, nesse Dia das Mães, e dar o nosso apoio. Eu sei mais ou menos em termos como é perder uma mãe, que minha avó faleceu há pouco tempo. Eu sei a tristeza e a dor, como é. Eu passo por isso todos os dias junto com a minha mãe. E através de todos nós aqui do ABC, você pode contar com o nosso apoio todos os dias no que você precisar. Que aqui, meu amigo, você tem uma família. E todos nós aprendemos a gostar de você de coração. Que Deus abençoe a sua família e que hoje, infelizmente, a gente fica triste. Mas hoje sua mãe está num bom lugar e não está mais sofrendo. O que você precisar da gente, pode contar. Que Deus continue abençoando você e toda a sua família. Bom, não tem como emocionar com essa mensagem, né? Difícil. Minha mãe se foi, mas tenho certeza que ela está em um bom lugar. E eu queria agradecer a vocês aí pela essa mensagem, né? Esse carinho me conforta muito. Agradecer de coração e aproveitar também, desejar um feliz Dia das Mães para todas as mães, para a nação abecedista, né? E aproveita. E dê um abraço na sua mãe todo dia e diz o quanto ela é importante para você, porque depois que perde é muito difícil. Mas a gente junto, tenho certeza que essa dor ela vai ser amenizada. E obrigado de coração mesmo por essa mensagem aí de conforto e que tenho certeza que Deus vai me abençoar e abençoar todos nós. Obrigado. Um beijo a todos vocês.